got these roses neath my coat for when I get back to home. All these miles start with you. I'm following the Jordan through and through, and Lord God willing, I'll be home. É, amor. Chegou o nosso dia, a gente esperou tanto. Foi um ano de muitos preparativos. E eu quero que a gente curta muito esse dia e vai ser lindo. Bom, Mariana, o que falar pra você? Você é o grande amor da minha vida, você mudou a minha vida. Você é tudo que eu sempre sonhei pra mim. Você tá dando um rumo novo pra minha vida. Tá começando uma página nova, uma página em branco. Agora construí uma família, agora somos um só. Te amo muito, meu amor. I've got these roses neath my coat.